Boa tarde a todos. Uh, cumprimento todos e cumprimento em nome do, na pessoa do Sr. Reitor, a Universidade de Lisboa, uh, todos os colegas presentes, e evidentemente em particular uh, o nosso colega e amigo Ramon Vilares, uh, a quem me coube e com muito prazer, uh, sobre o qual me coube dizer hoje aqui algumas palavras num espaço de tempo muito curto para, dizer, para me permitir dizer tudo aquilo que eu aprecio na obra dele e nele próprio, é com grande prazer que tomo parte nesta homenagem que o ICS muito justamente decidiu prestar ao professor Ramon Vilares. Esse prazer assenta em razões pessoais, intelectuais e institucionais. Devo dizer que conheço o Ramon Vilares desde 1986, quando nos encontramos em Braga por ocasião do Congresso Europeu de Sociologia Rural e tivemos lá um pequeno seminário. Foi um conhecimento passageiro, mas que me colocou na senda das suas obras. Depois disso tivemos a oportunidade de nos irmos encontrando, nomeadamente a quando das vindas de Ramon Vilares a Lisboa, como membro da Comissão de Aconselhamento do ICS. Encantado pela Galiza, desde os anos da transição para a democracia, por volta de 1978, foi nas livrarias de Santiago de Compostela e não foi só às livrarias a Santiago Compostela, mas foi nessas livrarias que primeiro encontrei os livros Ramon Vilares, que nos dão a medida da sua grande estatura científica e intelectual. Esta afirmou-se desde cedo com a sua seminal La propriedade de la tierra em Galícia, 1500-1936, Prémio Menéndez Pelaio à melhor tese em filosofia e humanidades, em 1980, apresentada em Espanha. Tinha então Ramon Vilares 28 anos. Trata-se de uma história da propriedade na Galiza ao longo de quase cinco séculos. Como lembra Max Weber, sempre atual, a propriedade ou a ausência da propriedade, e não só da terra, como sabemos hoje em dia, são os fatores fundamentais da estratificação social. Isto significa que esta obra minuciosa, assente num exame detalhado de fontes primárias, é também uma história da sociedade galega e necessariamente da política na Galiza. Interessado é o próprio pela história rural, e pela comparação que o caso galego poderia oferecer com os espaços portugueses de pequena propriedade, ela atraiu a minha atenção, como de resto de outros colegas portugueses. portugueses. A obra de Ramon Vilares é muito diversificada, pelo seu caráter inovador, por investigar objetos muito distintos, habitualmente de dos especialistas, da história económica à história política e das ideias, e por cultivar diversos géneros. Estes vão desde o texto académico minu minuciosamente referenciado como é o caso do que acabo de citar, ao ensaio ancorado no rigor das fontes, mas escrito em linguagem acessível e a história situada ao nível da divulgação erudita. Não vou fazer-vos aqui uma lista da sua obra, mais de 70 livros e artigos, algo enfadonho e pretensioso, porque só o conheço parcialmente. Li, como te proveito, obras como Foros, Frades e Fidalgos e Figuras da Nação, por exemplo, livros que são centrais na produção de ramovilares Vilares e que nos revela os seus interesses enquanto historiador e homem público. Finalmente, Ramon Vilares é um dos diretores, com José Fontana, da recente História de Espanha, em 12 volumes. Além de académico distinto, reitor da Universidade de Santiago de Compostela antes de atingir os 40 anos, entre 1990 e 1994, presidente da Associação de História Contemporânea de 1996 a 2002, membro do Conselho. Editorial das mais importantes revistas científicas espanholas, diretor de arquivos e etc., Ramon Vilars é um intelectual público envolvido no projeto do reconhecimento da Galiza como uma nação no sentido cultural, pois a Galiza, em seu entender, dispõe de uma língua e de tradições próprias. Mas esta posição não só coexiste com uma postura cosmopolita, como não lhe retirou o rigor objetivista com que examina a genealogia do nacionalismo doutrinário galego como sucede com a questão dos antepassados míticos celtas, em na e de o celtismo na L'Histoire de la Galice. Ora, sucede que o celtismo galego, na minha opinião, encontra nos regionalistas portugueses nortanhos de finais do século XIX e inícios do século XX, que produzi, encontra eco nesses regionalistas portugueses, os quais produziram uma representação étnica diferenciada do Norte, por oposição aos ditos mouros do Sul. E, digo, um eco para não dizer mesmo plágio. Toda esta temática, enfim, também me acara e me aproxima das preocupações deste historiador. O último trabalho de Ramon Vilares que li é a sua História da Galícia, uma história total, económica, política, da cultura e das ideias, que teve a bondade de me oferecer. É uma obra, ao mesmo tempo apaixonada e crítica, Vamos dizer vai da idade do bronze final e da emergência da Galécia Romana à galiza urbana e cosmopolita dos cafés. A Galiza Industrial que viu a formação do maior grupo mundial de fabrico e venda de vestuário, a ITEX, mais conhecida pela sua marca Zara. Ramon Vilares dá-nos essa história global, onde se insere o um momento de formação do reino de Portugal, que se irá separar do complexo cultural galego-português ao qual pertencia o núcleo inicial. Mas ainda hoje as afinidades entre a Galiza e Portugal são fortes, sobretudo a Norte. Finalmente, quero referir o papel. Desempenhado por Ramo Vilares no desenvolvimento do ICS nos nossos dias. Ele foi até bem pouco tempo membro da Comissão de Acompanhamento deste Instituto, a qual contribuiu de modo decisivo para transformar uma instituição formada por autores individuais, pouco ligada ao exterior, em uma instituição aberta. Um ICS melhor inserido na Universidade, com estudos pós-graduados ampliados, que atraíram muitos estudantes em diversas áreas e implicado em redes internas e transnacionais que são vitais para mantermos no plano de inovação que atingimos. Somos-lhe muito devedores a este respeito. Tive que resumir muito do que aqui queria dizer sobre Romão Vilares. Termino desejando-lhe as maiores felicidades no plano científico e pessoal e com os votos continuo a dar o seu contributo a este Instituto, que é de certo modo uma das suas casas e que muito o considera e estima. sería má descortesía, señor reitor, eh, caros colegas, estudantes e convidados que non, dix, non, di, non dixeron as palabriñas de agradecimento e tamén de expresón do meu sentimento, da miña, do meu parecer sobre esta honra que hoxe me é atribuída. Eh, desde logo, eh, agradezo moito ao Consello Científico do ICS, o seu presidente, o doutor Xorxe Bala, e ao señor reitor da Universidade de Lisboa que tiveran, eh, que tomaran esta decisión de me atribuir esta honra de investigador honorario. Eh, nunca se sabe se si unha honra é merecida ou non é merecida. Eu debo dizer que nunca pensei que me fora atribuída e, por fiquei un bocadinho sorprendido, mas inmensamente agradecido. E agradecido porque as honras académicas A, a, son diferentes de moitas outras honras que a veces mesmo son obxeto de mer, de mercadorías. non? As honras académicas son atribuídas por eh, de forma corporativa por senado ou consellos académicos que son normalmente críticos eh nestes e por esta razón, eh, estou aínda duplamente agradecido. Eh quixera eh dicir tamén que como acaba de referir o profesor e amigo Jorge Sobral, eh, unha parte da miña vida académica en Portugal está moito vinculada ao ICS e a Universidade de Lisboa. Eh, no ICS eu eh, uh, tive un traballo que foi moito grato, non sei se foi moi útil, pero espero que para min foi moito grato, e aprendi moitas cosas. Eu xe podía dicerles non aos colegas que xa o saben, senón sobre todo os escolantes e os estudantes que aquí están seguindo a escola doutoral que teñen o privilexio de estar nun dos centros máis importantes da Europa Mediterránea no ámbito das ciencias sociais por la súa vocación internacional por a súa capacidade para fomentar a excelencia e a concorrenza pode haber problemas como a Ana González eh, xa profiriu aquí mas tamén eh, gostaria de proclamar que este é un centro de excelenza e isto é fruto dos seus dirigentes, do, do dos seus investigadores e profesores, tamén das políticas públicas que a, no campo da ciencia e da tecnoloxía eh, o Estado portugués eh, instrumentou nos últimos 20, 15 ou 20 anos e que espero que continuen nestas turbulencias que nos acompañan no futuro. Eh, tudo tudo somado, penso que eh, este eh, é o centro que no que eu coñezo mellor reflicte esa combinación de excelencia, de concorrenza, de acollida e de vontade de superación constante. Por, todo, por todas estas razóns, estou moi agradecido e espero corresponder. Non sei se non con outra honra que eu non posso dar ao ICS, mas si levando no meu corazón e na, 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 na miña cabeza, no meu raciocinio sempre, O do ICS, no do quadro dos seus professores e investigadores, e naturalmente também da Universidade de Lisboa, Sr. Reitor, que agradeço de novo a sua presença aqui. Muito obrigado. Boa tarde a todos. É uma honra e um prazer estar aqui nesta sessão de inauguração do ano académico do ICS. Em primeiro lugar, dirijo depois uma saudação a todos os que nela participam e participaram, e aos que lhe presidem, ao nosso Reitor António Nova e ao nosso diretor Jorge Vala, a quem saúdo especialmente pela sua recente reeleição. Uma saudação também especial, obviamente, vai para os homenageados do dia. Ramon Vilhares, há tantos anos companheiro do ICS, no nosso caminho. E, é claro. O Arquiteto Estnes, a outros títulos, mas igualmente companheiro e amigo do ICS. É dito no programa da sessão que eu sou a apresentadora do Arquiteto Estnes. Desde já desfaço esse equívoco. Não me cabe, por incompetência minha, desempenhar esse papel que exigiria conhecimentos específicos no campo de sua atividade que permitissem a devida avaliação e consagração. Dos seus méritos. O que eu farei aqui, em poucas palavras, porque foi o foi pedido, é dar testemunho de um percurso que nos pôs em contacto institucional e que ao longo desse longo tempo levou a uma relação de intimidade, sem segundos sentidos, obviamente, Onissobaki me pense, mas que se consolidou em admiração e respeito mútuo, que muito me gratifica e em que eu penso que sou correspondida. Trata-se do mural do nosso convento, isto é, da nossa Casa ICS. Como bem diz o nome dado à exposição organizada pelo João Silva, nosso arquiteto de serviço interno, esse percurso foi o percurso do traço ao espaço. Permitam-me uma breve alusão a outros companheiros desse caminho, companheiros de dentro e de fora do IES. De dentro refiro-me ao António Martinho, pilar desta casa, aqui em sentido simbólico, não dos pilares que são as fundações da casa, que desde sempre esteve presente no desígnio e na vontade de um espaço próprio para habitarmos. Mas falo também do João Ferrão, não vejo por aqui, da Fátima Patriarca e do José Sobral, que vejo, que construíram a comissão interna do edifício e que tomaram sempre a sério o seu trabalho. De fora, não posso deixar de lembrar a arquiteta Rita Cabral, que nos ajudou a formular o programa preliminar depois posta posto à consulta de todos os membros do ICS e que acompanhou os passos progressivos de desenvolvimento do projeto. Permitam um breve parênteses que não estava previsto nas minhas palavras, mas fiquei altamente impressionada com o discurso e, enfim, o alvo do discurso que foi da nossa uh, Doutoranda relativamente ao espaço. Eu quase que senti um parra. Mas, enfim, porque estando dentro do Estado, um pouco, na, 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 não diria na raiz, mas enfim, desde o início do processo. Acontece que a própria Instituição mudou. Isto é, a Instituição que é, foi pensada, digamos este difícil, foi pensado fundamentalmente para obrigar investigação com um pequeno acréscimo, como era à altura uns cursos de mestrado, de mestrado, de facto, não previu o espaço para este desenvolvimento que eu acho altamente promissor e que espero que seja profico, não previu, não previu espaço para os doutorandos da escola natural atual. Isto é, as instituições mudam, que é um pouco como as crianças, as crianças crescem e os fatos deixam de -lhe servir. E portanto, eu não sei se nesta circunstância não será Estou certa que o acolhimento simbólico, tem, os, os alunos do, da Escola Natural têm a certeza de o ter. O acolhimento simbólico trata-se de lhe dar alguma tradução material. E esse é um desafio que se coloca aos dirigentes desta Casa, nesta circunstância. Em tempo de crise é preciso ser inventivo, é preciso, digamos, arranjar maneiras transformar o acolhimento simbólico que é indubitável nalguma alguma melhoria das condições materiais do acolhimento e fecho o meu parênteses, porque realmente eu não tinha passado pela cabeça fazer esta esta enfim referir a este aspecto mas portanto estava eu falando dos nossos apoios de fora a arquiteta Rita Cabral e mais tarde também o arquiteto Mato Silva que foi apoio importante nas fases iniciais da programação do equipamento do edifício. Do arquiteto Westens, mais do que a qualidade técnica e estética, diz a sua obra, que outras instâncias mais autorizadas já consagraram, refiro-me ao Prémio Valmor atribuído ao conjunto edificado do e ICS, mais do que as qualidades técnicas e estéticas, eu gostaria de sublinhar as qualidades humanas. E diria mesmo cívicas e éticas que soube trazer ao nosso trabalho de equipa. Ao longo dos anos que durou o percurso do traço ao espaço, gosto de lembrar o modo discreto e sempre apropriado como deu espaço à contribuição própria dos jovens arquitetos, seus colaboradores. Era um chefe que se percebia ser chefe, mas simultaneamente estimulante e libertador. Foi isso que eu registrei. Quanto a nós, ICS, ditos clientes, penso que foi exemplar. Poder-se-á pensar que o cliente ideal de um arquiteto é um cliente sem sonhos nem ideias. Pensar isto é ser injusto com uma concepção justa do papel do arquiteto. Como é normal, e é o seu particular desafio, o arquiteto Estnes teve de enfrentar clientes, o ICS, com desígnios, ideias e mesmo sonhos. É claro que esse confronto não é isento de tensões, de pequenos braços de ferro. Foi nisso que o arquiteto Este nos foi exemplar. Com respeito pelas sugestões alheias, sem abdicar, à partida, das suas condições, sempre com paciência, mas com elegância diria mesmo, com elegância moral e de maneiras. O arquiteto é nos soube gerir os nossos pequenos confrontos, permitindo vitórias pequenas, mas vitórias, algumas vitórias nossas. Por isso, por isso, as nossas lutas, por isso as nossas lutas nunca foram verdadeiras batalhas e nunca nos conduziram ao amargo dos impasses. Podia dar um exemplo, não sei o tempo não me deve, o problema, a questão da, da famosa escada na entrada do ICS. Vou, o arquiteto Besto se desdobrou em versões sucessivas porque eu nunca estava satisfeita, efetivamente, com a implantação da, da escada. Realmente nunca destino de, de... Portanto, noutros casos, eu, eu fui vencida, como, por exemplo, na altura daquele muro aqui, assim, do, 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 do bar, do, do bar exterior, e eu percebi porque, a certa altura, o arquiteto deste, desculpem é o Fé de o arquiteto deste dizia que não se podia baixar aquele muro porque era uma questão de segurança. E eu queria baixar porque achava que, estando ali sentado, se ficava ali com uma barreira igual de... terrível. Ele insistia, é por causa da segurança. Ora bem, eu achava que com menos um metro ou mais um metro, em termos de segurança, a diferença não seria muito. O que eu depois percebi foi quando vi a fachada da parte de fora. A altura do muro era uma exigência da teoria das aberturas, das janelas e dos terraços que havia na fachada externa. Aquele, moço, aquele muro tinha de ter aquela altura, dado o equilíbrio dos espaços. da... Da fachada exterior, de anterior, posterior. Dito isto, tenho de concluir dizendo que nos demos, demos-nos todos bem, muito bem mesmo. E por isso, no meu memorial, ficou a marca de uma relação humana de excelência, de respeito mútuo, da qualidade do que é próprio chamar-se uma relação de amizade cívica e humanística que não anula mas antes reclama a sua retradução ao nível dos afetos individuais. Bem haja, amigo Estes. Obrigada. Obrigada a todos. <laughs> Boa tarde a todos e, e é com muita emoção que eu, que eu estou aqui a receber este, este testemunho de, de amizade e de consideração por parte do ICS e por parte da Reitoria da Universidade de Lisboa. E, portanto, este ambiente não me é estranho, quer dizer, porque de facto vivi durante largos anos e sempre com, com muito, muito agrado porque eh, tudo foi tratado neste projeto com muita minúcia a doutora já mencionou eh, todo o que é que se passou ao longo deste período mas a verdade é esta é que o, este projeto é, é meu mas eu considero que também é, é muito do, do cliente do ICS e eu, aliás eh, eh, tento tento sempre ter esse diálogo com o cliente não é quer seja um cliente individual quer seja um cliente coletivo neste caso e eh, às vezes não é possível não é possível que de facto do, do outro lado não há esta disponibilidade e esta preocupação com eh, concessão de um passo que ao fim e ao cabo acaba por ser em benefício do do utente, do dono da obra e do utente. No entanto aqui eu senti desde o primeiro dia essa grande preocupação e, e todo tudo aquilo que está feito aqui foi visto com toda a minúcia, foi como a doutora disse, com tudo, com grande preocupação. Em todos, em todos os aspectos, até à, à cor das, das castelharias, por exemplo, <laughs> e outros aspectos, não é? Que, e, portanto, foi com muito, muito agrado que eu escutei este edifício e também é com muito agrado que eu tenho sabido que as pessoas se sentem bem no edifício, tirando, obviamente, a, a expansão dos cursos, que foi efetuada posteriormente porque este espaço foi medido exatamente para aquilo que era necessário, quer dizer, todos os metros quadrados eh, vistos à, à lupa, digamos assim, com todo o cuidado, para eh, satisfazer o que é que era, de facto, o ICS naquela altura. Ora, posteriormente houve todas estas transformações do edifício e neste momento, claro que. Quer dizer, houve esta metáfora do, do, do fato, quer dizer, o fato já não serve as pessoas que estão aqui, já, há muito mais gente e, portanto, não, não é possível essa satisfação. Também sei que é muito difícil ao ICS promover a expansão do edifício nestas atuais circunstâncias em que vivemos. Mas, de qualquer modo, eu fico sempre muito orgulhoso e muito contente por ver o modo como o edifício é usado e o modo como as pessoas também se me dirigem, da maneira como me tratam, como cá, quer dizer, não, nunca fui agredido. <risos> <risos> e, portanto, isso é logo um fator de grande satisfação. Para um arquiteto. E eu quero agradecer à doutora e a todo o ICS este diálogo magnífico que houve para conseguir escrever esta obra. Muito obrigado. pedem-me que vos dirija duas palavras falouei de forma muito muito simples em três ou quatro minutos em, em passou a dar esta abertura do ano académico do, do ICS e também para cumprimentar as três personalidades que aqui estiveram presentes enfim o professor Quentin Skinner não é? e a palestra que aqui deu Eu sou um leitor do Skinner há muitos anos enfim em particular do seu ensaio sentido e compreensão também do seu terceiro conceito de liberdade e de todo o conjunto de obras que ele foi elaborando e retoma, em particular, nesta altura da nossa vida nacional, da nossa vida institucional também, a forma como ele termina o terceiro conceito de liberdade, dizendo que não há conceitos neutros de liberdade, de libertade, de freedom, de autonomia e que estes conceitos são sempre contextualizados e localizados numa determinada história, num determinado momento, num determinado percurso na maneira como nós nos inscrevemos e inscrevemos estes conceitos na nossa própria história e na história de cada um de nós. Não é? Creio que é uma conclusão extraordinariamente interessante, num tempo em que nós sentimos que, pelo menos no que diz respeito à forma legal da liberdade, à democracia e ao seu enquadramento, sentimos muitas vezes que nas instituições estamos numa espécie de parênteses, não é? como se a liberdade, do ponto de vista legal, nos tivesse sido colocada entre parênteses, não é? recordo, por exemplo, o último ponto do artigo 40 da Lei do Orçamento de Estado para 2012, que interrompe todas as disposições legais, gerais e especiais relacionadas com o ensino superior, prevalecendo apenas e exclusivamente o artigo 40 da Lei do Orçamento de Estado. Não é? um, um ponto também para, enfim, cumprimentar o arquiteto Estes Ferreira, e agradecer-lhe as suas palavras, agradecer-lhe, sobretudo, não é? uh, essa dimensão que nos tem pressionado. Nesta cidade universitária, não só aqui também, mas também na, na Faculdade de Farmácia, a sua presença nesta cidade universitária é grande e nós todos sabemos como, é, como são importantes os lugares, não é? Para, na maneira como vivemos, na maneira como nos sentimos, na maneira como estamos nos lugares. Os lugares são muito importantes e, ao agradecer-lhe e ao dirigir-lhe estas palavras, dizer-lhe também que eh, o descuido que tem havido nesta cidade universitária está prestes a ser remediado. Eh, nos próximos ano Vamos tentar dar a esta cidade universitária a dignidade que infelizmente ela não tem tido do ponto de vista do espaço público, tem tido felizmente do ponto de vista dos edifícios, não tem tido do ponto de vista do espaço público, não é? E é preciso tomar conta desta cidade, não é? E faremos o possível para o fazer, uma vez que homenagear alguém é também assumir compromissos, não é? Não deve ser uma coisa meramente retórica. Faremos o que for possível da nossa parte nos próximos meses já, esperemos nos próximos anos o termos Conseguido no orçamento participativo da Câmara Municipal ganhar um dos projetos, não é? no valor de um milhão de euros, vai-nos permitir requalificar a Alameda Central da Universidade e, através desta requalificação, esperamos também conseguir alguns dos espaços eh, e, sobretudo, ter algum eh, alguma, eh, reordenamento deste campus. Cumprimentar também o professor Raul Vilares, da Universidade que é tão amiga de Portugal, enfim, cumprimentá-lo enquanto amigo deste Instituto, mas também dos laços tão fortes que temos tido com a Universidade de Santiago de Compostela. Nos últimos dois anos, creio que terei estado umas quatro ou cinco vezes na sua universidade. É uma universidade parceira da Universidade de Lisboa em muitos domínios, não é? E creio que é para nós muito importante afirmar uma coisa que temos dito muitas vezes, que é que a nossa internacionalização começa, se não quisermos ser excessivamente provincianos, começa não pelo por uma espécie de uma espuma de coisas que nos estão muito distantes, mas justamente começa por aquilo que nos está mais próximo, não é? E o que nos está mais próximo é a língua portuguesa, não é? Do ponto de vista do mundo e o que nos está mais próximo do ponto de vista geográfico, não é? São a Espanha ou as Espanhas aqui ao lado e, portanto, é certamente muito importante manter convosco uma ligação muito forte que é também pois cumprimentá-lo e homenageá-lo. Palavras finais para o ICS, para o Instituto de Ciências Sociais, para saudar esta iniciativa que o José Cardoso aqui já. Já trouxe das escolas doutorais, a Eduardo Coseira disse-o e disse-o muito bem. Quer dizer, eu julgo que há aqui uma evolução eh, importantíssima do ICS no sentido eh, de uma ligação entre a investigação e a formação doutoral, né, que nem sempre existiu no passado. Está aqui um novo, um novo momento, uma nova vida, um novo impulso de que nós tínhamos vindo a falar há muitos anos. Enfim, professor a professora Vila Verde Cabral. Ou... José Manuel Rolo, tanta gente aqui presente se tem batido por isto nos últimos anos e creio que é uma evolução absolutamente central e absolutamente decisiva. E é uma evolução tão ou mais importante quando, numa fase em que nos está, dizia um governante ontem, Senhor Reitor, peço desculpa, mas estamos perante um tsunami, não é? Na altura em que estamos perante um tsunami, há que tentar manter algumas prioridades, não é? Há que tentar que nem tudo vá nesta espécie de onda, não é? Um bocadinho cega, não é? Do mundo cega, esta altura seria talvez a altura, os três números que eu vos vou dizer, seria talvez a altura de eu, se estivesse num avião, pedir para apertar os cintos de segurança, não é? Num momento em que apenas deste ano para o próximo ano, o financiamento público do Estado de Lisboa vai diminuir 27%, não é? Que se considerarmos os dois últimos anos, a diminuição é de 36%. Se considerarmos os últimos cinco anos, a diminuição do financiamento público nas universidades é de 50%. Não é? Isto é, que muitos dos aqui presentes protestavam contra os financiamentos das universidades em 2006. Podem saber que em 2012 ele será metade do que era em 2006. Estamos com índices absolutamente baixíssimos. Em termos gerais da ordem dos 2 mil euros por ano por estudante, o que nos coloca abaixo de qual. De Qualquer indicador de qualquer país, em qualquer parte do mundo, não é? E, portanto, estamos numa situação extraordinariamente difícil. Nestas situações, mais do que noutras, é preciso saber manter as prioridades. E a prioridade da Universidade de Lisboa, afirmada e reafirmada em todos os momentos, é a investigação científica, é a centralidade da investigação científica no nosso trabalho. E é a ligação entre a investigação científica e a formação pós-graduada, em particular a formação doutoral. Sobre isto não pode haver dúvidas dentro da Universidade de Lisboa. Há muitas coisas que vão ter que ser alteradas na Universidade, mas isto não pode ser alterado. E, em particular, o trabalho dos três laboratórios associados à Universidade de Lisboa, o ICS, o IDL e o IMM, são absolutamente centrais, são pilares da Universidade de Lisboa, devem se manter como eixos estratégicos da Universidade de Lisboa. Esta evolução no sentido da escola doutoral é muito positiva e, obviamente, que o ICS terá, neste contexto, neste quadro, no desenvolvimento do nosso plano estratégico, todo o nosso apoio, toda a nossa solidariedade e será colocado como momento central e momento prioritário nesta altura em que tudo parece uh, desaparecer. É preciso que as coisas de referência e essenciais não desapareçam. Há soluções, há algumas soluções para o ensino superior em Portugal, mas é preciso ter coragem para as fazer, não é? A primeira das soluções que é preciso de coragem, não é? E felizmente o Universidade de Lisboa tem a legitimidade de o ter dito durante muitos anos, é que é preciso reordenar o ensino superior e é preciso particularmente reordená-lo em Lisboa. dissemos lo eu disse na abertura do ano académico em 2006, disse em 2007, disse em 2008, disse em 2009, disse em 2010, disse em 2011, não é? dilo outra vez em 2012, não é? Felizmente que agora já há mais gente a dizê-lo e isto é absolutamente central, porque é evidente que Portugal não tem massa crítica para ter instituições de referência, não tem massa crítica para ter quatro universidades públicas em Lisboa, não tem massa crítica para ter 30 instituições públicas de ensino superior pelo país. Portanto, é preciso coragem para fazer isto. Isto, por si só, é provável que não traga grandes poupanças, mas traz um aumento de qualidade impressionante a muitos níveis, não é? E é preciso que o façamos. Internamente, há um caminho, que é um caminho importante que estamos a percorrer, que é um caminho dos serviços partilhados. Como é que se articula a capacidade de manter a autonomia das chamadas unidades orgânicas, termo horrível e que eu detesto, é? mas das chamadas unidades orgânicas, faculdades e institutos, como é que se consegue consagrar essa autonomia que está no centro e no eixo da vida académica, não há vida académica sem autonomia, não há vida académica sem autonomia científica, pedagógica, sem autonomia de decisão. Como é que se consegue juntar isso? Com lógicas de serviços partilhados que permitam dar à vivência do campus, à vivência da relação com os alunos, aos serviços sociais, à gestão dos projetos, uma qualidade e uma eficiência que, infelizmente, nem sempre tem existido na nossa universidade. Creio que estes dois planos, o plano do reordenamento e o plano de serviços partilhados, nos podem dar uma parte das respostas a problemas que vamos ter que enfrentar com dureza, não é, nos próximos meses e nos próximos anos, não é, mas que temos que o fazer dizendo que, contrariamente ao que muita gente se diz, parece que agora Portugal e os portugueses viveram todos acima das suas posses, não é. As universidades não viveram, eu peço desculpa, mas nunca viveram acima das suas posses. As universidades não se endividaram um estão? as universidades não pediram um testão de dinheiro emprestado, as universidades são, eh, a esse nível, não é, eh, instituições que podem enfrentar este pro... estes problemas do país, com a certeza de que certamente não viveram acima das suas posses, particularmente nos últimos anos. Não é? E com a certeza de que é aqui que pode estar uma parte das soluções para o problema, para o país. O país pode ter aqui nas universidades, sobretudo se não nos forem cortadas as hipóteses de desenvolvimento. A Universidade de Lisboa disse recentemente, há extraordinárias possibilidades de acordos, por exemplo, em países asiáticos, em particular na China, no Brasil. Em certos países africanos, temos imensas possibilidades de poder, a este nível, ter intervenções, são intervenções cruciais para a nossa internacionalização. Obviamente que não o poderemos fazer se o artigo 40 da atual Lei do Orçamento de Estado for aprovado, na sua, tal como está escrito neste momento. Não é? é preciso, sobretudo, que não nos compliquem a vida, acho que alguém disse em tempos deixem-nos trabalhar, não é? Quer dizer, isto é, que não nos compliquem a vida. Se o Estado não tem dinheiro para nos dar, no limite que não nos dê, mas que não nos dê 50% e que não nos controle 100, não é? que não faça o que fez agora, que, ao reduzir os subsídios de férias e de Natal em 15%, que um total de 15%, reduziu. Esses subsídios na parte que é da dotação do Orçamento de Estado, mas na parte que é de receitas próprias. Quer dizer, isto é, eh, reduziu tudo isso numa parte em que nós, a certa altura, eh, não conseguimos, de facto, encontrar, encontrar soluções. Não é? Creio que, não sei se era sobre esta questão que se referia ao professor Skinner. Quando falava do liberalismo intervencionista, não é? imagino que possa ter alguma coisa a ver com isto, como uma espécie de estado de emergência, mas um estado de emergência onde não se pode interromper a liberdade, e, em particular, certamente uma liberdade que exige níveis de responsabilização imensa das instituições, certamente uma liberdade que exige níveis de responsabilização e de prestação de contas imensas das instituições, certamente uma liberdade que exige, neste momento, que todos tenhamos um altíssimo sentido de responsabilidade. Mas uma liberdade sem a qual, eh, nem no plano pessoal, nem no plano das instituições, nem no plano nacional, encontraremos qualquer solução. Não há nenhuma solução fora da liberdade. O que nós pedimos nesta instituição, nesta universidade, não é mais dinheiro, sabemos que não vai haver mais dinheiro, é que nos deem a liberdade para podermos fazer o nosso trabalho, podemos definir as nossas prioridades, podemos, nesta fase difícil, contribuir para solucionar muitos dos problemas do país. Estou certo que é esse também o espírito deste Instituto de Ciências Sociais, que é uma peça central hoje da Universidade de Lisboa, que é juntamente, como eu dizia, com os outros dois laboratórios associados, três instituições que estão no centro das nossas prioridades e das nossas políticas. Temos procurado traduzi-lo sempre, em todos os momentos, sempre que é preciso tomar uma decisão dentro da Universidade. Enfim, o diretor do ICS sabe o bem, os colegas do ICS sabem no bem. Cá estaremos no futuro para continuar a desenvolver esta política e continuar a manter este Instituto como uma dos centros, dos pilares, dos elementos, dos motores de desenvolvimento, de afirmação, de identidade e de relação da Universidade de Lisboa com a sociedade portuguesa. Muito obrigado. Parabéns pelo vosso ano académico.